Um a um, os empresários apresentaram aos deputados as demandas para facilitar os serviços oferecidos pelo comércio. De acordo com o diretor-presidente da Câmara de Dirigentes Lojistas de Manaus, é preciso revisar as leis estaduais com o objetivo de desburocratizar os serviços. Exatamente, verificar pautas que a gente vai poder falar sobre futuras leis que deveriam ser feitas e outras também que poderiam sair, lei muito antiga, que hoje só atrapalharia o comércio. Então, tudo isso a gente vai conversar, principalmente vindo da sua diretoria, tendo entendimento sobre isso, e eu acredito que com isso nós vamos ter um resultado muito bom. O comércio é responsável por 65% da arrecadação do ICMS estadual. São 4 mil empresários associados na CDL Manaus, que possuem 7.500 lojas. Para a deputada pelo PP, Maiara Pinheiro, é preciso apoiar o setor porque ele é importante para a economia do Amazonas. Eu acho que o incentivo para essas médias e pequenas empresas realmente se firmarem no Estado tem que ser de todos, tem que partir de todos, não só do Executivo, mas a Assembleia veio aqui para estreitar essa relação e para ajudar de alguma forma para que esses incentivos sejam suficientes para que a gente mude a realidade, deixe de depender só realmente da Zona Franca, como é o que ocorre hoje. O presidente da Assembleia Legislativa, deputado pelo PSD, Josué Neto, afirmou que vai criar um esforço concentrado para revisar as leis referentes ao comércio. O objetivo é retirar leis que engessam e burocratizam o trabalho dos empresários. A Assembleia Legislativa tem uma função especial, que é de tratar das dificuldades, tentar diminuir a questão da burocracia, pelo quais os empresários passam, principalmente os comerciantes. Foi um pedido, da classe dos comerciantes, para que haja uma revisão das leis que dificultam a atividade do comércio. Não só a burocracia, mas também a criação de pequenas coisas que impedem, e que dificultam a venda, que dificultam o comércio. E a Assembleia Legislativa vai atender esse pedido num prazo mais rápido de tempo possível. O comércio gera aproximadamente 95 mil empregos diretos. Para a deputada MDBista Alessandra Campelo, o setor e o poder legislativo precisam caminhar juntos para beneficiar a população. A reunião de hoje mostra que a Assembleia começa com uma gestão diferente. A gente não espera o problema acontecer para o comércio nos acionar. A gente já veio antes, para construir junto com o comércio as soluções, enfim, e criar as leis necessárias para facilitar o acesso ao emprego, para facilitar o desenvolvimento do comércio. Então, eu acho que a gente está indo agora sim na mão certa, na via certa. O deputado pelo PDT, Adjuto Afonso, defende o empreendedorismo como alternativa econômica. Para o parlamentar, é importante que o poder legislativo esteja inteirado das necessidades da classe empresarial. Comércio emprega uma quantidade muito grande de pessoas, da mesma forma que a indústria, então a gente precisa mostrar para eles essa aproximação do poder do parlamento com eles. Todas as matérias que dizem respeito ao comércio, à indústria, ao setor produtivo, tramitam pela Assembleia. É importante que a gente tenha esse relacionamento, até para que a gente possa aprimorar, que a gente possa ouvi-los. Os empresários também solicitaram aos parlamentares um estudo para a redução da carga tributária estadual. Também participaram do encontro os deputados João Luiz, Wilker Barreto, Cabo Maciel, Carlinhos Bessa, Roberto Cidade e Doutor Gomes.